Rádio. Rádio Pão da Vida. A rádio do povo de Deus. Muito bem, amados, queridos de Deus, a palavra do dia de hoje vai falar sobre esse tema, a obediência parcial. Quando nós falamos de parcial, estamos dizendo em parte. E nós queremos trazer uma palavra hoje ao seu coração, que vai servir para mim, para você, para todos nós. Uma palavra direcionada pelo Espírito Santo para falar quando nós nos livramos do pecado, mas só parcialmente. Quando nós não damos a Deus o total controle de nossas vidas. É sobre isso que nós vamos falar e vamos estar aqui exatamente mostrando para os irmãos e irmãs o quanto isso é importante em nossas vidas. Nós precisamos viver isso aí, irmãos. Viver a totalidade do repúdio ao pecado, para que Deus habite em nós, para que o Senhor esteja presente em nossas vidas. Então, que você possa receber essa palavra no seu coração hoje. E vamos citar aqui exemplos da Bíblia. Porque se o pecado é um inimigo derrotado, como é que ele pode nos causar tantos problemas? Se o domínio do pecado foi quebrado, por que com frequência ele parece nos dominar? Porque as forças do humanismo secular, o novo hedonismo, a nova era, o ensino da autoestima e a má teologia têm causado tanto impacto entre os crentes? Porque a consciência parece estar desaparecendo até mesmo no meio evangélico? Todo cristão honesto confirmará que a tendência para o pecado não é apagada quando nos tornamos cristãos. Ainda temos prazer no pecado. Ainda lutamos contra hábitos pecaminosos. Alguns desses hábitos estão tão profundamente arraigados que ainda batalhamos contra eles anos após anos, lutas espirituais terríveis. E ainda caímos em pecados horríveis e vergonhosos. A verdade é que pecamos diariamente. Nossos pensamentos não são aqueles que deveriam ser. Desperdiçamos nosso tempo em buscas frívolas e mundanas. De tempos em tempos, o nosso coração fica frio quanto às coisas de Deus, porque tudo isso acontece se o domínio do pecado está quebrado. Aqui veremos que a Escritura nos insta a evitar qualquer tipo de apatia em relação ao tratamento do pecado. Devemos mortificar o pecado e sua influência em toda a nossa vida. Vamos falar sobre a ira de Deus contra Amaleque. Uma ilustração no Antigo Testamento pode nos ajudar a esclarecer nossa relação com o pecado. Em 1 Samuel, no capítulo 15, nós lemos que Samuel ungiu a Saul e solenemente deu-lhes estas instruções da parte do Senhor nosso Deus: vai, pois, agora, fere Amaleque e destrói totalmente tudo o que tiver, e nada lhe poupes. Porém matarás homem, mulher, meninos, crianças de peito, bois, ovelhas, camelos, jumentos. O mandamento de Deus era claro. Saul tinha que proceder cruelmente em relação aos amalequitas, matando até mesmo as criancinhas de peito e animais. Toda a tribo tinha que ser totalmente, impiedosamente arrasada. Nenhum refém poderia ser tomado. O que faria um Deus de um amor tão infinito como o nosso impor um julgamento tão severo assim? Os amalequitas eram uma antiga raça nômade, descendentes de Esaú, como está em Gênesis 36:12. Habitavam a parte sul de Canaã e eram eternos inimigos dos israelitas. Pertenciam à mesma tribo que cruelmente atacou Israel em Refidim, logo após o Êxodo, na famosa batalha em que Arão e Ur tiveram que sustentar os braços de Moisés, Êxodo 17, de 8 a 13. Eles emboscaram Israel pela retaguarda e massacraram os soldados dominados que estavam cansados, como está em Deuteronômio 25:18. A mais poderosa e selvagem tribo de toda a região atacou Israel de uma forma covarde. Naquele dia, Deus livrou Israel de uma forma sobrenatural. Os amalequitas fugiram procurando refúgio. No final dessa batalha, Deus jurou a Moisés: escreve isto para a memória num livro e repete-o a Josué, porque eu hei de riscar totalmente a memória de Amaleque de debaixo do céu. Versículo 14. Realmente ele considerava importante que Israel destruísse completamente Amaleque.
lembra do que te fez Amaleque no caminho, quando saías do Egito, como te veio ao encontro no caminho e te atacou na retaguarda. Todos os desfalecidos que iam após ti foram atacados, quando estavas abatido e fadigados, e não temeu a Deus. Quando, pois, o Senhor teu Deus te houver dado sossego de todos os teus inimigos em redor, na terra que o Senhor teu Deus te há de dar por herança para possuíres, apagarás a memória de Amaleque de debaixo do céu. Não te esqueças, está em Deuteronômio 25, 17 a 19. Os amalequitas eram guerreiros temíveis. Sua presença era intimidadora, foi uma das razões pelas quais os israelitas desobedeceram a Deus e foi um empecilho para que entrassem na terra prometida em Cades Barneia, como está em Número 13:29. A ira de Deus ardia contra os amalequitas por causa da perversidade deles. Ele constrangeu até o corrupto profeta Balaão a profetizar a sua sentença. Amaleque é o primeiro das nações, porém o seu fim será a destruição. Números 24:20. Os amalequitas costumavam atormentar Israel indo às suas terras depois que a plantação tinha sido semeada e estava colheita. Movimentando-se na terra cultivada, eles iam às barracas e arrancavam os animais e os frutos da terra, destruía tudo e levava para sua alimentação e deixava o povo de Israel, como está em Juízes 6. Eles odiavam a Deus, detestavam Israel e pareciam ter prazer em atos perversos e destrutivos. As instruções de Deus para Saul, portanto, cumpriu o voto que ele havia jurado a Moisés. Saul tinha que eliminar a tribo para sempre. Ele e seus exércitos eram os instrumentos pelos quais Deus faria justiça, e essa justiça seria levada a cabo do jeito que Deus queria. Era o seu santo julgamento para um povo mau que maltratara Israel ao longo do tempo. Mas a obediência de Saul foi somente parcial. Ele ganhou a batalha, ferindo de forma esmagadora os amalequitas que fugiram deles desde Ravilá até chegar a Sur, que está de fronte do Egito, 1 Samuel 15:7. Como ordenado, ele matou todas as pessoas, mas tomou vivo Agag, rei dos amalequitas. E Saul e o povo pouparam Agag e o melhor das ovelhas, dos bois, dos animais gordos e os cordeiros, e o melhor que havia, e não os quiseram destruir totalmente, porque toda coisa vil e desprezível destruíram. Em outras palavras, motivados pela cobiça, eles pegaram as melhores coisas dos amalequitas, coletando os despojos da vitória e desobedecendo propositadamente as instruções do Senhor nosso Deus. Porque Saul poupou Agag? Talvez porque ele quisesse usar o rei humilhado dos amalequitas como um troféu para mostrar o seu próprio poder. Aparentemente, naquele momento, Saul estava somente motivado pelo orgulho. Ele até construiu um monumento para si mesmo no Monte Carmelo, como está no versículo 12 de 1 Samuel 15. Quaisquer que fossem os seus motivos, ele desobedeceu a um claro mandamento de Deus e permitiu que Agag vivesse. Esse pecado era tão sério que Deus imediatamente depôs do trono Saul e seus descendentes para sempre. Samuel lhe disse: visto que rejeitastes a palavra do Senhor, ele também te rejeitou a ti para que não sejas rei. Versículo 23. Então Samuel disse: traze-me aqui Agag, rei dos amalequitas. Versículo 32. Evidentemente, Agag, pensando que a sua vida havia sido poupada e se sentindo muito seguro, veio a ele confiante, pensando: certamente já se foi a amargura da morte. Mas Samuel não estava para brincadeira. Samuel não era Saul. Samuel obedecia a Deus. Disse a Agag: é assim como a tua espada desfilhou. Desfilhou é matou os pais. Desfilhou mulheres. Assim desfilhará da ficar a tua mãe entre as mulheres. E Samuel despedaçou Agag perante o Senhor em Gilgal. A nossa mente, amados, instintivamente recua diante do que parece ser um ato impiedoso, mas foi Deus que mandou que isso fosse feito. Era um ato de julgamento divino para mostrar a ira santa de um Deus indignado contra o pecado devasso, ao contrário do seu compatriota e rei Samuel. O Samuel, o profeta, estava determinado a cumprir inteiramente a ordem do Senhor.
A batalha que tinha por objetivo exterminar os amalequitas para sempre terminou sem que esse objetivo fosse alcançado. A Bíblia registra que depois de alguns anos, a tribo revigorada atacou repentinamente o território sul e levou cativas mulheres e as crianças, incluindo a família do rei Davi, como está em 1 Samuel 30, versículos de 1 a 5. Quando Davi encontrou os amalequitas saqueadores, eis que estavam espalhados sobre toda a região, comendo, bebendo e fazendo festa por todo aquele grande despojo que tomaram da terra dos filisteus, onde Davi habitava, que era Ziglag. Até da terra de Judá eles levaram despojos. E Davi os feriu desde o crepúsculo vespertino até a tarde do dia seguinte. Ele lutou 2 dias praticamente, matando a todos, exceto 400 moços que fugiram montados em camelos. Os amalequitas são a ilustração adequada do pecado que permanece na vida de crentes. Aquele pecado já totalmente derrotado, ele deve ser tratado com crueldade, despedaçado, ou então ele irá reviver e continuará a saquear e espoliar o nosso coração e tirar o vigor da nossa força espiritual. Não podemos ser misericordiosos com Agag, que quer habitar em nós. Ou então, ele retornará para tentar nos devorar, nos afastar de Deus. De fato, o pecado que permanece em nós frequentemente se torna mais ferozmente resoluto depois de ter sido destronado pelo Evangelho. É, meus amados, a Bíblia, ela nos ordena mortificar o pecado, matar ele. Fazer, pois, morrer a nossa natureza terrena. A prostituição, a impureza, a paixão lasciva, o desejo maligno, a avareza, que é a idolatria. Por essas coisas é que vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência, como está em Colossenses 3, versículos 5 e 6. Não podemos obedecer parcialmente ou sermos indiferentes quando procuramos eliminar o pecado da nossa vida. Ah, isso aqui eu posso. Ah, isso aqui não tem problema. Não é possível parar enquanto a tarefa está incompleta. Os pecados, do mesmo modo que os amalequitas encontravam e se fortaleciam, eles querem renascer dentro de nós. Porque ainda fica resquícios da velha criatura que vai morrendo ao pouco, a partir do momento que vai encontrar resistência da nossa parte para resistir contra o pecado. É uma luta difícil e nós somos vulneráveis. Mas se tivermos Deus na direção de nossas vidas, nós vamos conseguir vencer essa batalha. Precisamos vencer essa batalha. Precisamos estar aquecidos pelo Espírito Santo de Deus. Somos nós que decidimos com quem vamos caminhar. Somos nós que vamos decidir se queremos caminhar com Deus ou queremos caminhar sem Deus. Você sabe como é as coisas. Nós precisamos termos Deus em nossas vidas. Nós precisamos termos o Espírito Santo de Deus em nossas vidas. Senhor nosso Deus, derrama, Pai querido, Deus amado, Teu Santo Espírito sobre nós. Senhor, nós pedimos, fortalece a nossa fé, Deus. Enche os nossos corações do Teu poder, da Tua palavra. E nos dá força para derrotarmos, Deus, o pecado que insiste em habitar em nós. Porque, Paizinho querido, Deus amado, nós precisamos disso. Nós temos, Pai, a necessidade da Tua presença, do Teu Santo Espírito. O Senhor disse na Tua palavra que o Teu Santo Espírito nos mostraria tudo. Então faz Ele nos mostrar, Deus, tudo, todas as armadilhas, todos os laços, todas as bandejas, e nos fortalecer para resistirmos e permanecermos no Teu amor. É isso que nós pedimos. E já agradecemos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, amados queridos. Fique com essa palavra no seu coração. Obediência parcial não agrada a Deus. Se eu obedeço só em parte, Deus está dizendo, não é isso que eu quero. Deus não é Deus de aceitar o loteamento do nosso coração. Ele quer o nosso coração por inteiro. Porque Ele é Deus, Ele é Rei, Ele reina. E se nós estivermos na direção dEle, nós vamos conseguir vencer tudo isso. Então receba essa palavra no seu coração e alegre-se na presença do Senhor. E que Deus abençoe a sua vida, a sua família.
Que o Senhor nos ajude a resistirmos tudo. Fica na paz do Senhor. Deus abençoe. Inscreva-se aqui no canal, marque o sininho, compartilhe essa mensagem com mais pessoas. Com certeza ela vai ajudar a outros irmãos a não ter uma obediência parcial, mas total ao nosso Deus. Fiquem na paz, Deus abençoe você e sua família. Muito obrigado por nos assistir e nos ajudar.